Não posso gritar porque já são 12h40 da manhã. Gente, muita gente me pediu, entendeu? Pra eu fazer um vídeo organizando a minha penteadeira. Eu vou mostrar a minha bagunça e vou organizar aqui junto com vocês. Vocês vão ver que a Metanina não é nada arrumada, que ela não é nada organizada, que ela não é nada... Que ela não é nada. Entendeu? Eu tô totalmente desorganizada, eu deixo tudo bagunçado. Entendeu? Comenta aqui embaixo se vocês são organizados, se vocês não são. Porque eu mesma, gente, não sou. Vocês vão ver a bagunça que é. Não é pouca bagunça, gente. É muita, né, mãe? Muita, gente. Mas muita. Vocês muita, vão... muita. Não, calma, hein, calma. Entendeu, gente? Vocês vão ver aqui nesse vídeo comigo e a gente vai arrumando juntos. Vamos lá, mãe. Mostra aqui, ó. Vamos lá. Olha isso aqui, gente, ó. Tudo jogado. Tem até aqui, ó, uma garrafa de água vazia, sabe? Tem cartela aqui de cílios postiço. Tem pulseira, pedra. Gente, ó, tá tudo, como vocês podem ver, tá tudo desorganizado. Meu Deus. Vou mostrar uma coisa aqui também, que a gente não vai arrumar isso aqui não, tá? A gente vai arrumar essa parte que eu mostrei. Mas eu vou mostrar pra vocês verem como eu sou desorganizada, gente. Eu gravo muito, né? Gravo like, gravo TikTok, vou tirando foto. É, então, tipo assim, eu troco muito de roupa, muito de roupa. E aí, eu não tenho paciência, tipo, de trocar de roupa, colocar no cabide, pegar outra roupa, trocar e colocar no cabide. Claro que não, gente. Eu pego uma cadeira e faço de armário. Ó, gente, olha isso. Olha quanta roupa. Aqui, ó, olha isso, gente. É uma bagunça, gente, que vocês nem imaginam. Meu cabelo prendeu aqui, é sério. Prendeu na porta? Sei lá, eu acho que prendeu na porta. Aqui, meu cabelo! Vem cá ver! Quê? Minha mãe se prendeu na porta. Como é possível isso? A piranha prendeu. Tá, primeira coisa que eu vou fazer, eu vou tirar lixo. Que no caso só tem com lixo. Não, acho que tem mais. Ai, gente, eu não mostrei aqui. Olha aqui, mãe. Mostra aqui. Olha a bagunça disso, gente. Gente do céu. Olha a bagunça Nossa. Disso pra vocês verem. Então, ó, vou tirar aqui a minha garrafa de água vazia. Tem isso daqui, gente, que é papel. Aqui, ó, tem uma fita. Vou tirar também porque é lixo. O que, que é isso aqui? Cara, não sei, ganhou aí. Gente, ganhou nada. Minha mãe comprou isso aqui pra mim e falou assim, ah, pra você usar na sua pele. Eu não sei o que é isso até hoje. Cara, eu não sei, gente, também, isso tava baratinho. Alguém sabe o que, que é isso? Eu acho que é isso aí. Fazer uma massagem, sei lá. Ó, gente, olha o que tem aqui na minha penteadeira. Vocês estão se perguntando, nossa, amiga, o que, que é isso? Gente, eu vi a cola quente e aí eu decidi fazer um desenho. Sabe como você faz? Você pega a cola quente, aí você faz no chão, aí você espera secar e você tira. Aí eu pintei com esmalte, é uma casinha. Tá, enfim. Gente, eu acho que eu tirei todos os lixos que tinha. Então o primeiro passo já tá concluído. Gente, olha o que eu achei aqui na minha penteadeira. Ó, tem tudo isso daqui, ó. Calma aí, tem mais um. Tem tudo isso aqui de corretivo. Nossa, Mi, mas você usa todos os corretivos? Não. Tudo isso aqui é lixo, entendeu? E isso aqui é o que eu uso. Então, vamos jogar no lixo isso aqui. Gente. Gente, vou mostrar meus rímeis pra vocês. Então, meus rímeis. Eu amo rímel, gente. Ai, tem mais um aqui. Eu amo rímel, eu amo rímel. Eu tinha mais de 20, só que minha mãe jogou fora. Joguei fora. Eu não jogo fora meus rímeis porque eu amo. Mas já nem tem mais. Tem sim. Ó, gente, também tem isso aqui que eu ganhei no encontrinho. Eu guardei nessa caixinha. Que eu ganhei, ó, essa pulseira aqui, ó. Essa pulseira aqui, uma menina chegou em mim e falou assim, Mi, é minha pulseira da sorte, tô. Aí eu guardei. E esse aqui foi em outro encontrinho que me deram. Aí, gente, eu guardo todas as minhas pulseirinhas aqui. Eu não entendi porque tem uma vela cortada na minha penteadeira. Isso aí é de 3 anos do like. Também não entendi o que tá fazendo aí, tá? Gente, ó, eu vou falar mais ou menos como é que eu pretendo fazer. Vem cá, mostra aqui mesmo. Aqui, ó, pretendo colocar só esponjinhas. Aqui, nesse lado aqui, eu vou deixar mesmo só, tipo, xuxinha e tal. Brinco, vou colocar mais ou menos aqui. Eu vou separando tudo, gente, ó. Eu vou separar aqui pra vocês, porque eu também vou ter que dar uma limpada, né? Então eu vou separar tudo aqui e eu já mostro como vai ficar. Ó, gente, eu tirei aqui as coisas daqui debaixo da penteadeira, porque eu vou organizando, ó, eu dei uma limpadinha, né, do que deu, né, porque não deu pra limpar tudo, porque não sai essa merda, olha aqui, não sai, mas enfim, gente, ó, tirei tudo que eu vou organizar aqui, ó, eu coloquei só a esponjinha, aqui, ó, eu coloquei um espaço só pra esponjinha, aí eu vou colocar um espaço só pra pó, um espaço só pra anel, e eu vou colocando o espaço, vou dividindo tudo certinho.
entendeu? Eu vou organizar aqui, gente, pro vídeo não ficar muito, muito longo. E eu já volto pra vocês com como ficou aqui embaixo. Aqui, gente, ó, vou mostrar pra vocês como é que ficou. Aqui eu coloquei esse negócio aqui que minha mãe deu, que eu nem sei. E dois pós e uma base. Aqui eu coloquei só pó. Aqui eu coloquei todas as minhas esponjinhas. Aqui, ó, eu coloquei os batons. Batom 24 horas. Batom 24 horas que eu já passei no rosto da minha mãe. Deus me livre. Aqui, gente, eu coloquei umas pedrinhas aqui que eu tenho. As pedrinhas. E esse negócio de colocar no olho. Esse aqui eu coloquei todas as minhas xuxinhas que eu tenho. E nesse eu coloquei pompons. Aqui eu coloquei rímel. Aqui, gente, eu diversifiquei. Coloquei base, coloquei iluminador, coloquei contorno. Aqui eu coloquei brilho, coloquei cola de cílios. Nesses daqui, ó, nessa fileira aqui, gente, ó. Nessa fileira aqui, essa última, eu coloquei mais ou menos a mesma coisa. Eu coloquei colar, eu coloquei aqui, ó. Nesse aqui tem, ó, brinco, pulseira, anel. Aí tem, ó, pingente, sabe? Eu coloquei... Nessa fileira aqui, eu coloquei todas as coisinhas de colar, pulseira, brinco. Então, ó, aqui embaixo a gente já arrumou. Vamos pra parte de cima. Joinha pra parte de baixo. Ó, cansada já. Meu soro, gente, ele tem que ficar aqui. Ele é feio, né? Mas ele tem que ficar aqui na parte de cima, porque eu uso pro meu piercing. Então, ó, vou deixar ele aqui. Vou cobrir, né, o meu cotonete, que tá descoberto. Eu vou organizando aqui assim, ó. Ó, eu tenho uma xícara, gente, só de... Pincel. Meus pincéis que estão fora aqui, ó, vou deixar tudo aqui. Tem meu unicórnio, que eu vou deixar ele aqui. A base eu vou deixar aqui. São coisas que você usa mais, né, Mi? São coisas que eu uso. Perfume eu vou deixar aqui. Isso aqui, gente, ó, é sombra. Eu vou deixar aqui. Isso aqui, gente, eu vou colocar aqui, ó. Aqui embaixo. São coisas que eu uso, então... Que eu uso, tipo, todos os dias, né? Tem um cílio perdido aqui, ó. Ai, gente, tem uns cílios aqui, ó. Esse eu vou colocar aqui, ó, na minha cartela de cílios. Vamos lá. Só que eu perdi o outro cílios, né? Cadê o meu outro? A cartela eu vou deixar nesse daqui, ó. Coloquei aqui. Ah, gente, aqui, ó, tem mais uma pulseira. Vou deixar aqui. Mais um colar. Vou deixar aqui. Aqui, gente, ó, tem o meu brinco de pena, que eu vou deixar ele aqui, ó, na parte de brinco. Ó, gente, tem... Sai daqui. Meu irmão fica me encarando. Filma ele. Fecha a porta aí. Não gosto de pessoas igual você me encarando. Ó, gente, tem esse aqui, ó, que eu vou mudar um pouquinho, ó, porque... Tem pincel, que pincel é lá na xícara. Então vamos lá, gente. Mas não vai caber, né, eu acho. Vamos ver. Esse aqui não vai caber, ó. Ah, não, vai sim. Ai, gente, eu quebrei. Gente, não vai caber não, vou deixar aqui. Aqui, ó, eu vou deixar aqui, ó, meu gloss. Só batom mesmo. Acho que só tem isso, né? Tem uns espalhados aí dentro da gavetinha, mas acho que tá bom assim. Tá, eu vou deixar assim. Tem um batom que ficou de fora, eu vou deixar aqui, ó. Eu vou deixar aqui, ó, o batom. Aí tem, ó, gente, meus... Ai, tem um rímel aqui perdido. Vou deixar aqui, ó, no lugar do rímel. Tem aqui meus delineadores. Delineadores. Eu vou deixar ele aqui, ó, tá vendo, ó, que tem um negócio só de delineador? Vou deixar todos os meus delineadores aqui pra ficar arrumadinho. E esse aqui, que ele é diferente, então eu deixo ele aqui mesmo. Onde que eu coloco uma coisa aqui? Quer colocar na gaveta? Ou bota aí, deixa em cima mesmo. Tá. De ladinho. Tem um corretivo que eu deixo onde? Eu vou deixar aqui. Eu uso ele. Tem uma coroa. Olha! Onde que eu deixo a coroa? Deixa em cima mesmo. Tá, gente. Eu vou deixar ele aqui, ó. Tem meu desodorante. Ah, não. Caraca, mano. Para com essa bosta. Odeio. Vou deixar aqui. Onde que eu deixo minhas escovas de cabelo? Deixa de ladinho aí. Tá, gente, agora eu vou mostrar pra vocês detalhadamente como ficou. Ó, gente, embaixo, né, eu já mostrei pra vocês como ficou todo arrumadinho. Vocês lembram como tava antes, gente? Tava horrível. Agora em cima, gente, ó, eu coloquei assim, ó. Bem arrumadinho, entendeu, gente? Vocês viram como tava antes. Tava uma coisa triste. Ó, aqui de pincel, delineador, batom.
Tem spray de cabelo, meus unicórnios. Ó, oh, que bonitinhos. Aí aqui, ó, minha sombra, iluminador, minha coroa, uma foto minha. Aí aqui, ó, gente, as coisas que eu uso, né? Tipo, perfume pra cabelo, soro, desodorante. Soro você usa pro cabelo? Não, vírgula. É. Aí lip tint, enfim, gente, ó, tá tudo arrumadinho agora. Ah, aleluia. Foi isso, filhos, entendeu? Estou cansada já de arrumar minha penteadeira. Tava uma bagunça, entendeu? Pelo menos esse vídeo serviu que agora tá arrumadinho, né? Exatamente. Então, ó, já deixa o seu like que vocês deram uma ideia já de arrumar meu armário, gente. Meu armário é 10 vezes pior do que a penteadeira, né, mãe? 10 vezes pior que a penteadeira. Eu acho que é 1000 vezes pior que a penteadeira. Realmente. Não queria falar não, mas, gente... Então, ó, se vocês quiserem, eu posso fazer um vídeo mostrando meu armário e arrumando ele pra vocês. Só que deixa bastante like e comenta aqui se vocês querem que eu faça um vídeo arrumando meu armário. Me sigam nas minhas redes sociais, entendeu? Que vai estar aqui na descrição do vídeo. Deixa bastante like, que aí se vocês quiserem eu posso trazer mais vídeos assim. Manda esse vídeo pra todo mundo que você conhece, pra todos seus amigos, entendeu? Um beijo! Se inscreva no canal. Bye!